Seis de luz, tudo bem? Estamos aqui para mais um podcast do Zé. E você sabe, né? Perguntas para verdadeiramente nos conectarmos com as pessoas além dos negócios. É, a galera gosta de falar de negócio. Eu também, né? Mas por trás de todo negócio tem o quê? Tem uma pessoa, um ser humano. Histórias inspiram, histórias conectam e histórias faz que nós aprendemos muito mais rápido e muito mais cirúrgico. Você já ouviu falar que aprender com os nossos erros é legal, né? E com os acertos também. Mas melhor ainda é aprender com a história das pessoas, porque aí nem precisamos errar e podemos acelerar o nosso processo de evolução e de compreensão. Hoje meu convidado especial é um estrategista Adoro essa palavra, gente. Um estrategista digital, um estrategista de marketing. Quer saber? O cara do Instagram. Esse ser humano é tão ousado, atrevido e visionário, um atrevido bom, hein, gente? Que o Instagram do Udi, da Disney, é dele. Fala sério, eu tô curioso para perguntar isso pra ele. Como é que é esse milagre... De controlar, de postar e de ser dono, que eu nem sei direito, do Instagram do personagem infantil que por acaso é da Disney, o Rude. Mas mais do que isso, essa pessoa ajuda empresas, empresários na estratégia do Instagram e também o melhor: é um grande amigo e melhor ainda, é um aluno querido que já caminhou bastante o caminho dentro do BC com vocês. Well campus! vamos começar abraçando, esta <laughs> Eita, Muito obrigado, cara. Muito obrigado por me convidar por ter a oportunidade de estar mais uma vez na sua presença que tipo é um ser iluminado e contando um pouco da minha história também e poder ajudar as pessoas. A se desenvolver se desenvolverem cada vez mais no digital é esse na verdade é o meu grande propósito né tipo transformar vidas principalmente no mundo atual que tanto necessita é, dessa minha habilidade que eu construí ao longo dos anos Uau, que legal ou eu gosto muito de, de falar de missão de propósito de talento inclusive as pessoas que vivem hoje o propósito são pessoas diferentes né são pessoas que têm muito mais resultado, muito mais foco, muito performance. E propósito é além de ganhar dinheiro, né? deixar um legado, uma causa no mundo. Aliás, missão de vida, eu vou falar isso. Gente, presta atenção aí, hein? Missão de vida são nossos dons e talentos colocados em práticas. E esses dons e talentos, a gente pode nascer com isso ou pode aprender. Tem uma galera que fala que não tem talento, é claro que tem, né? Só construir. A gente faz qualquer coisa que decidir fazer. Mas a diferença de missão e propósito, que a missão tem uma relação com todas as pessoas direta que nós conhecemos, é o impacto que a gente causa no mundo de uma forma direta. E o propósito são o que essas pessoas que a gente se conecta leva para as outras pessoas. Como é essa reverberação da minha missão com as pessoas? E as pessoas pegam o conhecimento, as vivências e leva para outras pessoas. Essa aqui é a minha missão de vida. E essas outras pessoas que provavelmente eu nunca vou ver e nem você, é parte do meu propósito. Propósito, além de causa, significado, razão maior, porquê, sentido de vida, também é a reverberação da missão de vida. Então, que delícia ter um propósito, porque nós estamos impactando e plantamos uma ideia para o mundo. Propósito, ligado, missão. Eu acho isso o máximo. Mas, Well, eu tô, tô muito curioso para saber como é que é teu diálogo interno. Todo dia de manhã, quando você acorda e você olha dentro do espelho, e você diz para você, quem sou eu? Quais são as conversas internas que você tem para definir você como ser humano, como pessoa, como pai, como esposo? Fala aí, quem é você conversando com você, olhando dentro do olho do espelho? Zé, é, é, essa, é uma, essa é uma pergunta. É até fácil de responder. Né? É, é, eu sempre falo coisas que eu não posso falar é, é, publicamente. Né? Eu, eu, eu sempre me considero alguém que, que transforma vidas. Assim. Então, tipo, esse é o meu grande propósito. Né? Durante muito tempo, principalmente na minha história profissional, eu sempre procurei a fama mas trabalhar com a fama, né? então isso logicamente te trazia também. Mas o meu grande propósito hoje é transformar as a vidas de pessoas que realmente precisam é, é, ser impactadas neste momento digital. Então, é, é, hoje quando eu olho para mim, eu quero deixar um, é, eu ainda quero deixar um legado tanto para minha família quanto para as pessoas e também hoje o que mais me motiva é quando eu realmente transformo a vida de alguém né? então é, eu é, lógico tudo envolve dinheiro enfim mas o meu maior propósito é sempre o caminho né o caminho da principalmente dos meus clientes que caminho eles estão tomando qual se eles estão aproveitando o caminho porque não é o final o final tipo ele é muito subjetivo né mas muita gente não aproveita o caminho, né? então hoje quando eu olho eu me considero realmente uma pessoa que pode se transformar, não só uma pessoa como milhares de pessoas, isso já aconteceu muitas vezes, né? tipo eu já tive, a gente pode explorar aqui alguns cases de transformação, né? é, principalmente depois da pandemia eu descobri muito que antes eu era muito centrado no quê? Em trabalhar em fazer fama em cima de fama. Então, eu sempre fui muito focado no artista. Mas na pandemia isso isso se dissipou, então tipo é, é, os artistas sumiram, as coisas se transformaram, né? E, e até uma coisa muito de família, a minha esposa, ela falou: "Por que que neste momento você não ajuda as pessoas a se transformarem e de alguma forma ter uma pelo menos uma, uma é, como que eu posso te falar é, uma probabilidade de ganhar dinheiro de alguma forma então assim eu não ensino a ganhar dinheiro essa não é não é um fundamento mas eu ensino as pessoas a trabalharem de uma forma correta que pode sim é, ajudar na conquista. De... E a relação é posicionamento do Instagram? Posicionamento de todas as mídias sociais. O Instagram, especificamente, ele foi um gra... é, eu tive um grande case, na, como você na apresentação falou, do UD. Né? Lá atrás, eu, eu tinha um Instagram normal, né? eu já cuidava. Meu primeiro cliente foi o Eduardo Costa. Né? Eu, tive, eu tive a sorte de já começar com um grande cliente. Uhum. E, e eu pude fazer alguns testes, enfim. Como eu não queria me, é, colocar a minha vida ali no Instagram, que ainda não sabia o que ia ser feito, eu escolhi um personagem e dele eu acabei fazendo como se ele tivesse uma vida, como se a, a vida dele fosse a minha. Então, por exemplo, eu ia tomar café, mas eu não aparecia. Eu colocava o personagem. Woody. O né? E isso acabou tomando uma proporção mundial, né? E através dessa brincadeira, deste teste, porque imagina o seguinte: naquela época, no começo de tudo, onde tudo era mato, eu costumo dizer, era difícil você, você não tinha curtida, você não tinha. Isso, até vou falar, não é uma coisa que representa muito. Curtida não, não representa nada. Nunca representou e hoje é. muito menos. Né? Mas é, ti, as pessoas. O que tipo de conteúdo eu postaria para que realmente desse resultado? Né? Então, quando eu inseri esse personagem, as, é, ele não tinha rejeição. Então, hum. a entrega dele era muito maior. Não só no Brasil, como. Fora do Brasil. Fora do Brasil. Só que essa brincadeira me fez, por exemplo, posicionar inicialmente o Burj Al Arab, que é o hotel, aquele hotel Dubai. Em, em Dubai, que é um ah. formato de vela. Eu, eu praticamente, praticamente não, eu iniciei o projeto digital deles. Uau. É, e eles me conheceram através desta brincadeira que eu fazia com o personagem, <laughs> que na verdade nada mais é que um teste. Tudo que eu postava lá, eu fazia um teste de métricas, enfim, para colocar para os meus clientes. Então era uma coisa paralela. Mas eu tive é, é, a sorte de ter um case próprio. né? Que acabou tendo... É, é, foi o primeiro a chegar a um milhão de seguidores. Foi o mais seguido durante quatro anos. E isso lá no início, estou te falando, desde a criação do Instagram até meados de 2014. né? Então ele foi o primeiro Instagram a chegar a um milhão? Foi o primeiro Instagram no Brasil a chegar a um milhão. Que legal! Eu te falo assim, eu não tenho dados sobre isso, mas acredito que fui um dos primeiros a fazer public post através desse perfil. <laughs> né? E, cara, as coisas assim, umas histórias muito malucas. Tipo, eu fiz public post em Nova York. Eu chegava nas lojas e falava: Ó, oh, tem um Instagram que ele tem ali 60 curtidas. Isso na época era muito. Muito. E, e eu posso posicionar vocês eu postar lá. Então, cara, eu conseguia celular de graça. Aqueles celulares que. <laughs> Você ficava é, uma um mês com ligações limitadas para o Brasil. Eu conseguia. É, eu, eu lembro uma vez um, um buquê de rosas de bolacha. Custava 300 dólares. Buquê eu... de rosa de bolacha? É, era um, um formato de rosa, mas era uma bolacha. E custava 300 dólares. A minha esposa queria muito. Eu falei, pô, mas 300 dólares para comer bolacha. Mas realmente era encantador, enfim. E eu fui oferecer. Esse, na verdade, foi o meu primeiro negócio dentro do Instagram. Que eu falei, caramba. Vou eu, fazer uma postagem e ganhar. É, eu ofereci para o dono e ele falou, nossa, quero. E, cara uma, era uma postagem muito... Era ruim demais no começo. Tudo era muito ruim. Mas começou a dar certo. E aí eu fui evoluindo ao longo do tempo. Ah, inicialmente não era o UD. Inicialmente era os Smurfs. Ah, Smurf, Smurfette, ela é os é a azulinha. É. No, é do meu tempo. E era, cara, e era tão ridículo no início que um dia eu fiz uma, uma, uma publicidade para uma loja de celular, como eu te falei. A Smurfette tomando um, um café do Starbucks. E com o um celular. Era muito ridículo na, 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 para a época, mas dava muito certo. Então, assim, isso. É, as coisas começaram a evoluir, enfim. Uh, o perfil começou a crescer. E, num certo momento, eu percebi que o Smurf era para pessoas mais antigas. É, é, essa nova fase, eu precisava de um personagem que fosse mais atual. É aí que você pegou o Woody. Aí eu vi que o Ud: é, se você entrar em qualquer loja de brinquedo do planeta, você vai encontrar um Ud. Uh. É, então, eu já gostava é, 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 do personagem, enfim. E comecei a... Eu, eu, eu descobri um, um Woody que mudava o rosto. E aí eu comecei a fazer algumas fotos. Tipo, ele tomando café. É, ele andando de carro. Enfim, fiz ações, cara, para as mais variadas marcas, BMW, o Woody? Com o Que Colwood. barato. Fiz lançamento de programas da, na Discovery Channel. É, é. Ah, Aquele é. Perdidos com Bill Green lá, Que ele ficava perdido na selva O lançamento do Brasil foi feito Uma, um, uma das ações Foi feita no perfil Então era o Wood perdido na selva E era muito legal Porque nessa época você, A ação era ligar para um número Tipo um 0800 Que você E aí você lá você falava ah, eu tô... É, tipo, Era uma simulação Se você tivesse perdido na selva Se você tivesse um acidente X e isso cara deu muito resultado então esse perfil ele ele acabou faz ele mudou a minha vida na verdade eu já trabalhava com artistas enfim mas ele me levou para o mundo então burjalarabe Arab, fiz assim coisas é, as mais relevantes uma foi o Burj Al Arab, que é conquistar um hotel sete estrelas nossa é maravilhoso né? então é, foi feito um encontro Nobo Jalarabe com os principais influenciadores do mundo, né? escolhidos mesmo na época dele. Imagina quem quer ir, hein? o hotel. Todo mundo, de ser convidado, do mundo inteiro vai. É. E através do Instagram, é, através dessa ação, inclusive, é, eu conheci grandes pessoas que eu jamais sonharia conhecer. Se, é, o Instagram tornou isso possível. Que foi, por exemplo, Mike Tess, que é um fotógrafo do National Geographic. Ele é um dos únicos que entra em furacão, que entra em tornado. E, e, é, então, eu tive a oportunidade de conhecê-lo, me tornar amigo dele, através. Assim, o Instagram tem muitos cases. Então, por que que eu foco no Instagram hoje? Porque o Instagram é a principal ferramenta de comunicação do planeta. Isso é indiscutível. Hoje, né? Hoje. Então, é, o Instagram ele é seu novo cartão de visita. Então, mostra que isso, que é. é ah então você está numa reunião a pessoa não perde mais seu cartão isso já já está em desuso qual que é o seu Instagram qual que é o seu Instagram <laughs> e ela vai dar uma olhada em como você manipula a ferramenta em como você está inserido na ferramenta então trabalhar bem o seu Instagram é a melhor forma hoje de fazer grandes negócios porque de, dependendo de como você trabalha é que você vai conquistar novos mercados. Então isso é muito importante. Eu costumo dizer que o Instagram é como se fosse a nossa casa. Se alguém visita a sua casa e ela está desarrumada, ela vai, ela vai ter aquela primeira impressão de que você não é uma pessoa Organizado. organizada. O Instagram também é isso. Né? Então é, eu acho por isso que eu, eu dei muita muita ênfase no Instagram na minha publicidade né, do meu negócio embora eu cuide de tudo, porque os artistas sempre, principalmente os cantores, lançam no YouTube, né? Eu acho que você tem, eu acredito que você tem que ter todas as mídias ativas. Twitter, Facebook, todas elas, porque cada uma delas tem um público que não está na outra. Então, por exemplo, uma coisa interessante aí, só cortar você assim um pouquinho. Hum. Os anúncios hoje, os, os ads, o Facebook, por exemplo, no meu caso, é onde tem mais leads e com valor mais barato. O Facebook é infinitamente melhor do que os outros. Me explica isso aí, já que o Facebook, em tese, deveria não existir, mas existe, pasmem, e existe com força. Eu sou testemunho disso porque invisto muito dinheiro em leads, né? Por causa das empresas nós. E como que o Facebook ainda consegue entregar tantos leads? porque a gente pensa que ele não é tão usado. Não, então é, é muito do nicho que você vai atacar, né? Por exemplo, vou te dar um exemplo meu. A minha certo. mãe, a minha mãe não está inserida no Instagram, mas se você colocar algo no Facebook, provavelmente você vai atingi-la. Então existe o mesmo público, ele está em diversos locais. Uh, e na pandemia, Zé, eu lancei um curso chamado Instagram para pequenos gigantes. E foi algo extraordinário na minha vida mudou completamente o rumo e a direção dos meus negócios, enfim por incrível que pareça eu tive cinco alunas do meu curso acima de 75 anos olha que legal muito legal e então uma... você está dizendo que o Facebook tem uma tendência das pessoas terem mais idade sim, sim e, e uma delas ela não tinha Instagram e ela viu um, uma publicidade minha deste curso e resolveu fazer sem ter criado a conta no Instagram. <laughs> ela estava fazendo um curso para aprender utilizar a utilizar o Instagram, a criar conteúdo, enfim, e nem tinha uma conta criada. <laughs> então, essa essa pessoa, assim, tipo. Cara, ela tinha. Você vê, olha só que história, Zé. Uh, um mês antes o, do curso e de ela ver a publicação o filho dela tinha morrido e ele em algum momento ele falou mãe ela vendia crochê mãe tem uma ferramenta chamada Instagram que eu acho que seria legal <laughs> você utilizar para fazer a venda do, do, do seu das seus crochê, crochês das, das, é, das crochê. suas peças enfim e ela ficou na cabeça o filho morreu e ela ficou com aquilo na cabeça e por coincidência ela viu uma publicidade minha de um curso que estava e, e tava bem estampado na, na publicidade que era voltada para o Instagram e ela resolveu fazer e com isso ela até tem, se tornou depois minha mentorada de honra porque nossa que legal porque assim uma pessoa aos 75 anos querer entrar no digital é incrível né? é uma coisa incrível e hoje por incrível que pareça muita gente o próprio ratinho né, que é um fenômeno da comunicação nacional. Fenômeno, com certeza. É, eu perguntei para ele um dia, ratinho, o que que falta na sua vida? Ele falou nada. Ele já conquistou tudo. Ele tem, o cara, os filhos dele são maravilhosos. A família dele é incrível. Com relação financeiramente, ele já está realizado. Sim. Mas o porquê que ainda queria estar no digital, né? <laughs> Porque, cara, a pessoa não para de querer mais e mais, não dinheiro, mas estar inserida nas novas tendências. Não quer ser esquecida. Então, tipo, cara, aquilo. É, é, eu falei o quanto é importante isso. Este ser humano, que é um fenômeno nacional, tem a, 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 o desejo de, de fazer algo melhor para a ferramenta dele. Então essas coisas sempre aparecem para mim, sabe? Então tipo isso é extremamente que motivador. Legal. Eu é, essas coisas é, é, hoje, Zé, eu eu deixei de dar tanto tanta ênfase nos artistas para me dedicar exclusivamente a transformar pessoas que precisam ser transformadas, porque é muito fácil trabalhar com artistas. E você faz isso através dos teus cursos de mentoria? É, hoje eu tenho Alguns programas. Eu tenho uma mentoria Sim. onde eu faço uma introdução que eu mostro para a pessoa que ela realmente precisa daquilo e qual que é o caminho a seguir. Certo. A sequência disso seria uma assessoria. Porque aí, tipo, eu e a minha equipe, a gente acompanha, pelo menos durante um ano, a evolução de um profissional. Então, hoje eu tenho vários programas. Eu tenho, inicialmente, um uma mentoria que chama diagnóstico digital que essa é, é o primeiro passo para a pessoa entender o mundo que ela está inserida então exemplo nesse, nesse diagnóstico eu pego todas as mídias desse profissional faço ele entender o que está certo o que está errado e direciono para ele seguir sozinho ou a equipe dele né agora se ele quiser a minha assessoria eu também tenho este projeto. Então, só que hoje eu nichei esse projeto. Eu continuo atendendo celebridades, continuo, porque isso é, é, é um laboratório para mim. Então, hoje, qual que é a diferença? Existem muitos profissionais bons, existem, né? Mas uma coisa que eu conquistei foi a experiência, porque tanto no meu curso quanto na mentoria eu já abri mentorias antes. É, eu tive a oportunidade de trabalhar com diversos segmentos e diversos tipos de pessoas. Desde aquela que não tem nada, como aquela senhora que nem o Instagram tinha. 75 anos. A, a celebridades que tinham mais de 40 milhões. Então, assim, quando você fala, pô, mas uma pessoa que tem 40 milhões, pra que, que ela quer uma assessoria? Ela já sabe tudo. Ah, não é pra verdade. crescer mais, pra ir 80. Exatamente. <laughs> É, eu te, teve um grande artista que me procurou e quando eu fui ver analisar as mídias sem brincadeira ele tinha oito mil nove mil dez mil comentários em um post Jesus amada fora isso é, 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 aí eu queria entender assim meu o que, que esse cara quer mais que isso entende mas ele quer crescer cada vez mais, mais e mais e mais que é a tendência do cérebro humano, né, do ser humano. Sim, e, e evolução, cara, evolução. Quando você me fala de Instagram, cara, por incrível que pareça, Zé, hoje eu falei com um grande amigo meu dentro, que trabalha no Instagram, e, e ele e ele me posicionou. Eu, eu acredito que você tem que colocar as pessoas a trabalhar mais com o Facebook também. Porque ali estão grandes negócios que as pessoas estão esquecendo. Você não acredita, mas é, a, hoje todo mundo foca na monetização do YouTube. Mas o Facebook paga muito com monetização de vídeo. Paga Também? Muito, é. Como o YouTube? É, eu tenho um cliente meu, que hoje é um grande amigo meu, o Matheus Ceará, humorista Sim. do SBT. Ele monetiza muito através do Facebook. Porque o Facebook viraliza demais. Tipo, o YouTube é uma coisa mais específica. Da, é, você consegue monetizar bem, consegue. Mas o Facebook ele, te, ele, ele viraliza mais. As pessoas costumam a compartilhar mais o conteúdo que está lá. Né? Eu mesmo já fiz vários lançamentos de artistas, cantores, onde eu coloquei exclusivamente o vídeo no Facebook e não coloquei no YouTube. Parece que é mais raiz, né? Mais raiz. Mais e raiz. É um público, né? É um isso? conteúdo mais poluído, é. Mas todo profissional, toda empresa, todo empresário tem que focar em todas as mídias. Ela tem que ser 360. Né? Por que, que eu, eu foco no Instagram? Porque o Instagram está no mundo inteiro, cara. Tipo, é impressionante. Tipo, e, e o Brasil ainda é uma coisa. O Brasil está muito evoluído, Zé. Tipo, por incrível que pareça, o foco dessas empresas está no Brasil. Sabe, por exemplo, o Rios. O Reels, que, que hoje é, é o que mais bate de frente ali com o TikTok, que é uma, que é uma ferramenta do Instagram, ela foi lançada inicialmente no Brasil. Então, é, é, eu lembro, você conhece a Vivi Winkler. Sim. Que Maravilhosa. É, eu, tive, eu tive a oportunidade, inicialmente, de colocar 30 influenciadores para testar o Rios aqui no Brasil. Hum. Né? Antes de ele, de ele ser lançado né? Então hoje a ferramenta Instagram cara Ela possibilita muitas coisas A divulgação Por exemplo, exemplo Hoje um cantor Ele pode lançar a música dele E deixar numa biografia a música que ele acabou de lançar tocando Então é, Existem muitas formas de divulgação E muitas formas de ganhar dinheiro O, o Instagram em si não monetiza é, é, Do jeito que deveria Né mas você tem várias formas de ganhar dinheiro através do Instagram, então e modificar não é só a questão de ganhar dinheiro, porque não é no Instagram si. você rebate para várias coisas. Então, por exemplo, hoje eu me especializei em algumas áreas é, atualmente. Exemplo, eu estou dando consultoria para médicos, né? Então, a, posicionar o médico vai trazer mais pacientes para a clínica. Sim. É, então é, não é. Então você se posicionar. Você tem um posicionamento adequado. Você, conse, você consegue passar à frente de muita gente. Então às vezes, é, você sabe. Você olha só que legal, Zé. Sabe qual que é a grande queixa dos grandes profissionais da medicina hoje? Que eu estou inserido, exemplo. Hoje eu cuido de muitos cirurgiões plásticos, que com certeza é o que mais é, é, é o que mais é o mais rentável na parte da medicina. Né? qual que é a grande queixa dos maiores cirurgiões que eles são mais velhos porque hoje um cara que acabou de formar de se formar ele está inserido no digital e ele está produzindo e as coisas começam a acontecer para ele de uma forma diferente vai e, mostrando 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 pessoal é e, e às vezes tem um, um gigante da cirurgia plástica que não é tocado por quê? Porque antes vem um calouro falar, e é, esse cara é bom, eu vou nele. Né? Então, hoje, qual que é o meu grande propósito? É ajudar esse povo, principalmente os Médicos. mais antigos, enfim. Lógico, eu, é, é, eu procuro atender a todos, mas eu quero ajudar os grandes profissionais a se desenvolverem na ferramenta. Tipo, é o meu grande propósito. Então, eu montei algumas, algumas é, é, assessorias. Divididas, né? Então, por exemplo, eu tenho para médico, eu tenho para dentistas, e aí você fala, é tudo a mesma coisa? Não é. A forma de se posicionar é totalmente diferente. Uhum. Vou te dar um exemplo. Hoje, um cirurgião plástico, ele não pode postar o um antes e depois. Exemplo. É. Ele, ele fez uma cirurgia e modificou o nariz de alguém, deixou o nariz perfeito. Ele não pode postar o nariz antes e o nariz depois. Agora, um dentista já pode então assim a, a harmonização facial principalmente então assim a transformação de uma de um é, de um rosto para o outro no cirurgião plástico não pode mas o dentista pode então Olha. você tem que adaptar isso para o seu negócio você não pode ter essa desvantagem né então hoje eu consigo determinar para todas as áreas focado o que ela deve ou não fazer para atingir mais pacientes para atingir mais clientes então, eu atendo exemplo Luciano Bruno que é um dos maiores nutricionistas do, do país eu, eu, eu estou de, eu estou com ele desde o início então tipo eu consigo através dessa experiência que eu, que eu consegui através dele também direcionar para outros nutricionistas então é, dividir os programas é fundamental porque não existe forma não é uma fórmula mágica, e nenhuma cartilha. Você faz isso, você posta isso, não é isso. Tipo, é posicionamento, é produzir conteúdo é de valor. Acho que né? conteúdo é tudo hoje, né? É, hoje muita gente me pergunta, é, é você precisa fazer dancinha para fazer sucesso? Não, cara. Você precisa se posicionar corretamente. Só isso. Estar inserido corretamente na ferramenta. E aí você pode ter certeza que é a consequência disso né? é por isso que eu sempre bato na questão de tipo, viva o processo. Não queira, ah, eu vou fazer isso porque eu preciso de, de 100 clientes ou 100 pacientes. Não, se você não viver o processo, não dá certo. Você tem que viver, você tem que gostar, você tem que ter tesão naquilo que você está fazendo. Se for para fazer obrigado, esquece, as coisas não, não dão certo. Então é isso que eu monstro, mostro. É isso que eu tento mudar a cabeça. Principalmente dos empresários, enfim, que estão com essa ideia, ah, eu não preciso disso. Zé, com hoje. Foco no Instagram sempre aí que você está falando. É, foco nas, nas redes sociais, em todas as redes. Mas principalmente no Instagram, que é onde todo mundo vai inicialmente. Então, quando você. Hoje, qualquer trabalho, eu mesmo, cara, eu sou. Você sabe que é, eu tenho uma, uma honra de ser seu amigo tipo eu já contei várias vezes a história de como eu cheguei até você e eu tava falando antes de começar que é, é muito bom ter o Zé, cara tipo a hora que cara eu falo com você você já de, já de parece que você tá de prontidão para responder e a forma como você fala cara é meu Deus cara é é diferente assim então, Zé, eu, eu, eu gosto é, é, de, de viver o processo em tudo, sabe? Tipo, é isso que me. Que, se você não viver o processo, você não está preparado para fazer sucesso. Né? Então, é, hoje, eu tava só voltando, todo mundo que me pergunta, é, o meu principal mentor. O que vem na minha cabeça sempre chama-se José Roberto Marques. Sabe? Então, eu costumo falar que você é um ET. Né? Adoro tipo, ser ET. Você... Então, cara, você é um cara que me motiva demais a me transformar cada vez mais, sabe? A saber que, tipo, é possível ser algo grande. Dá pra ir mais, né? Dá sempre. pra ir mais. E toda vez que eu tô com você... Cara, hoje, aqui, antes de começar... Eu tava com o Paulo, eu tava. Cara, meu Deus do céu, eu vim pra um podcast e saí daqui não querendo ir embora, <laughs> sabe? Parece que eu posso voar, cara. É, é um negócio impressionante. É bom, né? É bom. E depois que a gente começou a conversar, depois que eu te conheci e tal, e por vários momentos eu te posicionando no digital, sabe? E eu vejo hoje a sua inclusão. Eu acredito que você pode fazer muito mais ainda, muito mais. Mas perto de quando eu te conheci. Melhorou, hein? Pra hoje, a transformação <laughs> é algo surreal. Sabe? E eu, e eu vejo que você entende isso como algo importante. Com certeza. Né? E o mais importante é que você vive. Isso aqui, cara. Isso aqui que a gente tá vivendo neste momento. Sabe? Isso é digital. Sim. Isso vai para onde? Isso vai pro YouTube. Mas vai estar tá Para o mundo inteiro Para o mundo inteiro. <laughs> e vai estar tá andando em todas as mídias, né? Então era uma coisa que você não tinha e na pandemia, é. que você se reinventou e fez tudo aquilo no digital. Foi incrível, né? Um cara que vivia no presencial, 100% no presencial, 100%, é. E eu lembro, cara, na, na sua casa, enfim, você conseguiu em coisas de da noite o dia, não, eu vou fazer muito isso. Muito rápido. É. Muito rápido. Então, essas coisas, tipo pessoas como você, me motivam, sabe? pessoas que querem se transformar, que querem mais, mas que vivem o processo, então tá vivendo o processo. Então é, os bastidores com você é muito legal. Tipo é, mais uma vez, cara, é uma honra ser seu amigo e, e sabe ter sempre. Você sabe de uma coisa? Eu conheci você por por um vídeo chamado Os 90 Segundos da Raiva, né? Que viralizou. Foi incrível. Foi incrível. Foi um milhão que não mais, nem lembro. Tem De... que procurar ele lá para ver. É, não, eu tenho, te mando. Ah, eu mande... tenho salvo, tenho salvo. Nossa, manda. E depois te vi no Aprendiz, que era uma coisa também que <laughs> sempre me motivou, enfim, já, já há muito tempo. Então assim, cara, eu, hoje o digital, é, para mim, é a minha vida, transformou a minha vida. O Instagram é, realmente modificou toda a minha história. Né? Hoje, eu, a minha profissão é isso: é mudar vidas através de uma ferramenta que está disponível e de graça para todo mundo. Por incrível que pareça, todo mundo pode mudar de vida é, tendo uma coisa que ela já tem, ela já tem na mão. E é de graça, basta você se movimentar da eu, forma correta. Eu amo falar hoje que cada pessoa que tem um telefone. Ela tem uma rede de televisão, né? Gratuita. Tudo? Qualquer pessoa. Qualquer pessoa. Pode simplesmente, vai, grava e acabou. Sim. Isso é surreal. O, o mundo tinha quatro ou cinco percepções, que eram as quatro ou cinco emissoras. Hoje são milhares ou milhões. Sim. Que benção a gente vive, né? É, e tudo se <laughs> conecta, né, Zé? Eu lembro quando saiu o Waze. O Waze não deixa de ser uma rede. Sim. Que ali tudo se conecta. Então, você avisa o acidente. Né? Então, eu lembro que o meu cunhado, cara, me... oh, nossa, você viu essa, esse negócio novo, Waze e tal? Falei, mas será que vai dar certo? Cara, hoje eu não consigo <laughs> me imaginar sem o Waze. Ah, é uma maravilha, né? Ter um motorista particular, a hora que você quiser, quando você quiser. É. Não, o digital <laughs> é maravilhoso. Você pegar é. o Uber. É bom você já viajou várias vezes para fora você sabe quanto era dificultoso dependendo do país que você tá você Nossa. pegar um táxi é. ou você ia ser passado para trás alguma coisa ia acontecer é uma coisa muito ruim é. né pô você ia para nova york cara que dificuldade às vezes você falava o cara fingia que entendia Sim. errado enfim hoje cara o uber é, ele, primeiro deu emprego para milhares de pessoas Sim. e qualquer lugar do planeta que você estiver... Vai ter vale esse negócio. Aplicativo. Você vai ali, você não precisa falar a língua. E você entra no carro, vai. <laughs> tipo, cara, isso é digital. Tudo é digital. Né? Realidade virtual, enfim, tudo. Hoje, inteligência artificial. Antes você demorava dias para fazer uma, uma, um release, sabe? Pensando e mudando. Hoje, e hoje, hein? <laughs> hoje a inteligência artificial você dá um comando. <laughs> e o negócio modifica. É então, um. Eu brinco que o principal colaborador hoje do IBC é o GPT. Ele não descansa, ele não tem imposto, ele trabalha 24 horas por dia e a hora que você quiser está acessível. E a resposta dele é a mais rápida do mundo. É isso aí. Ai, meu Deus. Ô mas que interessante né? essa, essa pegada, essa compreensão, essa tua missão de contribuir e servir através das estratégias do Instagram. Mas me fala aí mais agora um pouquinho de você, a famosa pergunta, né? Eu nasci, estou aqui e aconteceu um monte de coisa na minha vida. Três momentos maravilhosos da sua vida sem pensar o que, que vem na tua cabeça. Três momentos maravilhosos, Nessa, nascimento da minha filha, tipo eu acho que. Linda, maravilhosa. Quantos anos que ela está agora? Cinco anos. Cinco anos. Você conheceu. Conheci. Linda. É ah, um momento surreal. Foi quando eu fiz esse projeto com o Burjala Arabe. Por quê? Quando foi? Foi em 2014. 2014 Burjala Arabe. Por quê? Um brasileiro. Sabe? Ser reconhecido lá fora. Eita. Né? E ter... No Instagram, que estava começando. Sim. E a proposta, Zé, foi a experiência que o dinheiro não paga. Uh. E assim, então, o que eu vivi naquele momento foi extremamente surreal, sabe? Então assim, é, você me perguntou as três coisas boas, né? Então o Bojalarabim o Bojalarabim, um. o, o, um, o nascimento da minha filha dois eu acho que é surreal, todo mundo deveria ser pai nessa <laughs> vida você, você, na verdade quatro vezes é então você já está acostumado, cara e a terceira, cara eu sou muito realizado profissionalmente então eu não sei te determinar mas qualquer uma que vier na cabeça sem pensar uma assim tão cara eu posso puxar sardinha para você pode, deve <laughs> gente a pessoa tá perguntando se pode puxar sardinha para mim e a minha resposta é sim <laughs> cara um, um grande um grande momento também assim eu tive vários mas assim o seu foi algo desafiador para mim sim porque quando eu vi o primeiro vídeo cara eu me apaixonei pela forma como você Passava informação, como você conquista. Eu sempre te falo, cara, você é um cara que, que, que ganha dinheiro vendendo amor. Né? Tipo, você transforma, cara. E, tipo, isso é, isso é encantador. Isso que me motivou. Aí depois eu vi você no aprendiz, cara. Eu falei, meu Deus, esse cara, cara. E eu já estava acostumado com celebridade. Sim. trabalhava com artista. Então eu sabia que eu precisava chegar em você de alguma forma eu precisava tocar em você e eu vou te isso aqui eu quero deixar registrado isso eu comecei a te estudar olha como chegar perto do Zé sem <laughs> parecer fã ah. é né? porque como cara a gente sabe que quando você idolatra alguém na hora que você chega perto dele ele não vai te tratar legal do jeito que deveria assim né como como um amigo eu queria que você me tratasse como um profissional e não como um fã porque eu sabia que isso seria mais duradouro e eu tenho uma amiga chamada Vitória Vilarim, que foi a ex-namorada do Eduardo Costa ah Vitória e que um dia ela foi num do DSP e fez um story e eu mandei assim para ela você é doida eu sou apaixonada apaixonado nesse cara ela falou ah você não sabe eu vou no camarim Falei, como assim? É, a equipe dele viu meus stories e me convidou para ir no camarim. Eu falei: ó, oh, não fala nada de você, você vai falar só de mim. Eu falei: como assim? Cara, eu, te, eu vou te mandar 30 segundos para você falar para o Zé. Talvez você não lembre, mas ela, ela te mostrou uma mensagem minha naquele momento. E você falou assim: ah, eu quero, eu quero conhecer esse cara e eu vou dar para ele, eu vou presenteá-lo com um curso Nossa. do PSC. Hum? ou seja fui Boa, no, fui no curso do PSC <laughs> cara eu vou é agora Eita. chegou lá eu conheci o Juliano né e eu não queria chegar direto em você porque tava tudo aqueles LEDs aquele negócio Zé Roberto para casa Zé <laughs> Roberto era era ah, o artista principal é. você não podia chegar e aí eu falei com o Juliano tá pô contei a minha história falei não você precisa conhecer o Zé cara e aquela <laughs> e aí você queria me, me conhecer em um intervalo no almoço. Só que aconteceu a Ellen Roche, lembra do Despe, Foi aquele que você bateu o recorde. E eu tinha ido almoçar com ela. E meu, como tava a conversa tava boa, eu perdi o time. E quando eu, eu cheguei você estava dormindo. Eu entrei eu vi você dormindo e eu falei caramba cara eu perdi a minha oportunidade de me conectar com ele porque eu não vou parar ele no meio da exposição <laughs> aí é, você não vai Oi. lembrar disso mas eu tenho essa foto é, você selecionou algumas pessoas ali para contar a história lá na frente e por incrível que pareça você me chamou Eita. então ali eu vi cara que tipo assim a lei da atração do que você deseja é muito forte. E aí eu fui e eu contei minha história e, cara, e eu senti ali que eu tinha me conectado com você. Uau. E ali, então, você descobriu que era eu, porque até então você não sabia. Sabia que tinha alguém louco lá que queria te conhecer. <laughs> e ah. no final, cara, nós fomos no, nos falar no final, na hora da foto, eu tava saindo, o Juliano falou assim, você falou com o Zé? Eu falei, não. Eu falei, como assim, cara? Você veio aqui para falar com o Zé então você fez o curso há oito <laughs> dias para nada. Falou, ah, cara, eu não vou atrapalhar. Tipo, eu acho que eu, eu sei. Não, vamos lá. Aí você parou a fila e falou: oh, semana que vem é, eu quero eu quero te ver lá no IBC. Aí eu fui e não lembro quem era a sua secretária na época, mas ela falou: ah, você sabe como funciona o Zé, né? Então você vai ter vinte minutinhos aí, tá bom? Eu falei, tá ótimo. Eu entrei, cara. Eu acho que era meio dia, uma hora da tarde sai quase meia noite lá tipo não tinha mais nem motorista lá na frente lá para pegar o carro enfim e ali começou acho a nossa oh, história é. cara é, te, aí nossa. te apresentei é, artista enfim fomos juntos né você foi fazer foi, a gente foi junto para casa do Eduardo Costa enfim e, e acima de tudo assim mais do que tudo, eu descobri que você realmente. Eu tive a oportunidade de conhecer o Zé é, na vida real, na vida fora daquele, daquele momento. Que você é realmente a pessoa mais incrível do planeta, e você é. Mas eu tive alguns momentos que eu te conheci. O, Zé, o, Zé, o José Roberto Marques. <laughs> né? Então, é, realmente me apaixonei. É, é, cara, e hoje, você sabe, te indiquei. A Vivi, cara, você precisa conhecer esse cara, conectei. E hoje ela te ama. Eu acho que quem toca em você, cara, acaba. Então, só voltando, eu, eu, eu me estendi, cara, na explicação pra, dos três grandes momentos, porque eu acho que era fundamental eu registrar esse momento do quanto é satisfatório e do quanto foi importante a minha conexão com você. Porque, embora hoje a gente não trabalhe junto diariamente em si, mas toda vez que você fala comigo. Toda vez que você de alguma forma está presente na minha vida, alguma coisa boa, sempre boa, aconteceu. Amém. Pô, você me convidou para casa do Zé, me conectei com pelo menos 30 grandes empresários. Então tipo algumas algumas passagens da nossa vida junto assim é, foram surreais. Então eu só, só tenho a te agradecer. Amém. Olha isso, que coisa tá? linda. Então. Gratidão. Cheguei até a, a boca, a minha boca ficou seca. <laughs> Me fala aí agora. Tem a fila, tem a carreira, tem o BC, tem o Zé. Dos momentos de dificuldade, né? A gente sempre gera muita reflexão e aprendizado do incômodo, mas três coisinhas aí que ao longo da tua história foram desconfortáveis ou incongruentes. Ou você gostaria que... Pudesse ter sido melhor? Ah, cara, uma coisa que me marcou muito foi a, a morte do meu pai Uau. em 2009, porque foi um momento em que a minha vida profissional estava em transformação. Só que ele passou um momento de procura de, no, de, de caminho. Uhum. Eu estava procurando caminhos, né? E 2009 foi é, onde tudo começou realmente a acontecer. Eu já estava ali navegando, tentando remar, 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 mas quando tudo aconteceu, então esse foi um momento é, é, muito ruim da minha vida, porque, e, até, tem, e toda vez que você fala sobre isso, eu começo a chorar, sabe disso? <laughs> então foi uma coisa que me marcou muito, né? A outra, pandemia. Eu peguei Covid no início da pandemia Eita. e e assim eu tive tudo de ruim e, e logicamente assim eu fiquei ali na porta para morrer Meu né? Deus. perdi muitos quilos eu estava é, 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 extremamente acima do peso tenho tenho asma tudo que levava é, é, eu lembro cara uma limitação tipo eu fui tirar Tomografia e fui de cadeira de rodas que eu não aguentava andar. Meu Deus. Sabe? Então isso me marcou porque aqui eu senti a morte muito presente. E eu não sei se você lembra que era um cara era, era um negócio muito forte do nono dia. Ah, o nono dia piora. O nono dia que todo mundo morre. E é... aí? Como é que foi teu nono dia? De... E cara, aqui, aquelas, cara eu vou morrer. Eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer porque não eu Não morreu. Eu tô acima do peso e as pessoas te tratavam como bicho. Era como se você tivesse, por exemplo, lepra, que uma coisa. Nossa. É, eu avisei onde eu morava. Mortal, né? Cara, era, era como se tivesse que isolar o lugar. Então, por exemplo, eu é. não fazia compra, não podia sair. Então, é, eu pedia para minha família, eles. Colocavam na porta e saiam correndo, como se tivesse <laughs> alguém, cara. Né? Ai, meu Deus, que corrido. Então você se sente... Um, cara, o que, que é isso? Um né? monstro. É, então, essa... Isso foi uma fase ruim, neste aspecto. Mas a pandemia também... É, é, teve, teve uma coisa ruim na pandemia, porque todos os meus clientes na época... Exceção de um ou dois, e alguns, eles se afastaram, mas essa fa esse fato ruim me fez eu transformar a minha assessoria numa coisa muito maior do que eu já tinha vivido. Então. E você deixou de tão um nicho assim, desse tamanho. E ter um nicho <laughs> global. Boa, boa, boa. Isso aí. Muito bom. E se Deus maravilhoso na sua infinita sabedoria te desse aquele poder mágico de voltar no tempo desde o dia que você nasceu para viver um dia de novo por que você viveria por que, que você vai voltar para lá cara que coisa doida isso <laughs> é... isso é muito óbvio para mim assim eu viveria eu queria ter pelo menos mais um dia com meu pai tipo mais é, eu queria que pelo menos ele pudesse sentir uma realização minha. Só isso. Não. Tipo, é, é, eu queria só ter mais pelo menos 24 horas para eu poder estar com ele. Porque, cara, é muito difícil. É, quando você começa a conquistar coisas, hoje eu tenho quem dividir. Eu, eu tenho uma frase que eu costumo falar, principalmente depois que eu frequentei o Brujalarabe. É, que a, a felicidade ela só é plena quando você pode compartilhar. Você não consegue ser feliz sozinho. Você tem que compartilhar. É isso é uma verdade. Então eu hoje o meu maior desejo seria compartilhar pelo menos uma conquista junto com meu pai, porque foi um cara que sempre lutou para que eu fosse alguém na vida, né? E realmente tudo que a vida poderia me dar eu quero conquistar muito mais coisas assim mas eu acho que eu vivi eu sempre falo cara eu já eu poderia morrer hoje porque eu vivi coisas extraordinárias na minha vida né tipo me conectar Parabéns. com pessoas como você né Nossa. tipo que é fora da curva são pessoas é, surreais, assim cara tipo então é isso voltar no tempo para falar um pouquinho mais com o pai por falar em pai o que você acha que você é a extensão do seu pai, o que que tá tinha no seu pai que você entende que está em você? Bondade. Bondade. O meu pai era um cara extremamente bonzinho e, e eu me considero isso. Assim, hoje no mundo dos negócios isso de uma certa forma é ruim, mas eu não consigo fugir dessa essência. Né? Então eu até me basei em signo. Enfim, <laughs> por exemplo, eu sou peixes. Aí <laughs> tipo todo mundo, ah peixes é bonzinho. Né? E então, muitas vezes... É... <laughs> Peixes é bonzinho. Peixes é bonzinho. Então, é, muitas vezes eu acabo perdendo negócios pela minha forma é, da bondade mesmo, assim, sabe? Tipo, eu sou um cara extremamente correto, então é, você acaba sendo traído é, por ser bonzinho, que muitas vezes não é o um negócio, né? Tipo, aquele negócio, você não pode sangrar em... em... Em terreno de tubarão ali. Então, eu sempre penso nisso. E é umas coisas que você também ensina, né? Então, tipo, isso é, é isso. Que belo, hein? Deus maravilhoso, na sua infinita sabedoria, sempre conecta e reconecta as pessoas no tempo certo, hein? No tempo certo. Para aprender, para ensinar, para cocriar, para compartilhar. E para que juntos a gente consiga fazer um mundo melhor e empresas mais estruturadas, né? Tô muito feliz que você tá aqui. Que bom, né, poder nos conectar novamente, conhecer um pouco mais da história, o seu foco hoje, né? Adorei, hein? médicos, porque o médico, para mim, é a profissão mais diferenciada ou talvez abençoada. Eu nem sei o nome, é curadora da face da terra, porque médicos é, nos ajudam a continuar a vida, a continuar a percepção, a continuar a família, não, eu, eu amo poderosamente. Já tive até desejo de ser médico por temor de sangue, eu tenho pânico de sangue. Não consegui, mas eu realmente amo os médicos. Quero te agradecer muito né, nessa, nessa nova fase, nesse novo foco. E, e tem a ver com esse curso maravilhoso seu aí, né, de Instagram, Foco para os Médicos. Aliás, em médicos, vocês estão ouvindo isso? O BC tem. Centenas não, tem milhares de alunos médicos, né? centenas, não é centenas, não. Se você é médico, hein? Fica a dica aí para fazer um bom trabalho no Instagram. E não é só no Instagram, não, nessa assessoria. Well, muito obrigado, meu querido. Gratidão, gratidão. Espero que a gente fique mais perto, né? Com certeza, não, A gente tá sempre junto. <laughs> Uma mensagem para essa galera aí que tá assistindo a gente, no Pode Zé. Cara, a mensagem que eu tenho relacionada ao meu trabalho. Né? tipo é, é o que eu sempre falo é, não coloque obrigações na sua vida tipo hoje a maioria do, da, dos clientes as pessoas que, me, que se conectam comigo profissionalmente elas têm uma obrigação de resultados sabe então elas não vivem o processo é o que eu o que eu volto a falar viver o processo é muito mais gostoso do que o resultado. O resultado é certo se você viver corretamente o processo. Então, é viver isso, é trabalhar, sabe? É não, é não se comparar. Então, o grande mal das pessoas hoje é a comparação. As mídias sociais, elas são excelentes, mas também são extremamente prejudiciais, porque você se compara. Às vezes, a mesma profissão, o cara dando certo e você não, né? Pare de se comparar, faça o seu trabalho. Eu tenho certeza, cara, que, tipo... Você direcionando a sua. Você vai curtir o processo. Curte a viagem. Curte. Olha ao seu redor. Né? Comece a observar coisas que você não observa. Porque você só quer o resultado e acaba se frustrando. Porque às vezes você não consegue aquele resultado. Porque o seu trabalho não está ideal. Mas curtir esse processo. Né? Se especializar. Dar ênfase. Faz cursos, cara. Enfim. É, essas coisas Maravilha. são fundamentais para que você consiga. Viver o processo é fundamental para o sucesso. Queridos, essa última colocação do El é uma coisa muito poderosa. E muitas vezes nós temos um objetivo, a gente foca no objetivo, mas você está aqui. Eu gosto muito né, do processo de coaching: o processo de coaching é isso, eu estou aqui, quero chegar aqui. E, mas se eu focar só aqui não ver passo por passo, degrau por degrau, se eu não tiver consciência do processo, se eu não viver cada dia, se eu não sentir aquilo, se eu não trazer felicidade nesse dia, para eu chegar lá na frente, vai ser muito mais difícil. E quando eu olho para hoje, olho para amanhã, e olho para o passo a passo, e olho meu objetivo, e eu foco, vai dar certo. Por isso, curta o processo. Viva o processo. Sente aí, porque quem tem constância e quem tem foco tem sucesso. Well, gratidão. Fique em paz, fique com Deus. E vamos dar mais um abraço. Isso que importa. Obrigado. Te amo, cara. Te amo, querido. Foto. Foto. Hoje nós estamos lutando, quanto tempo, né? Obrigado, gente. <laughs> É aqui, aqui, aqui. Como que é? Bom, vamos, vamos fazer assim, primeiro cara de foda, né? Assim, separado. Okay. <music>